Oi! Hoje vou falar um pouco de português porque eu vou para Portugal hoje, durante o fim de semana, e comprei uns jeans novos somente por 8 euros. Muito barato, não? Tenho meus comprimidos. Para não estar doente no ônibus, tenho minhas coisas. E esta vez não vou esquecer uma toalha, porque a vez passada esqueci uma toalha e não tinha nenhuma coisa para a praia. Uau! Não falei português durante muito tempo, então estou esquecendo um pouquinho. E acho que eu sonho. Não sei. Acho que eu falo muito feio, não? Então, estou pronta para ir a Portugal. Eu vou para Lisboa durante o fim de semana e estou muito emocionada porque nunca viajei para Portugal antes, então é minha primeira vez e eu devo deixar de falar agora. Porque sempre tenho o cabelo muito louco. Não entendo. A minha senhora me deu um jantar. Que bonito. Me deu uma banana, uma laranja e dois sanduíches. Sim. Bom dia! Bom dia. Estamos aqui no Lisboa agora. Chegamos às 5:30 da manhã. E agora estamos no metrô. Mas não é aberta até o 6 da manhã, 6:30 da manhã. Então estamos esperando e estamos escutando uma canção no português. De Michael Tellu. Sim, é isso. Assim te pego, ai, ai, te pego. E estou ensinando a eles um pouco de português. Então, quem aprendeu Oi. uma frase em Yeah, português? oi. Obrigada. Obrigado. Por favor. Por Sim, favor. tchau. Isso é tudo. Sim. Pero ahora Perfeito. sabemos cómo adivinar a cómo hablar también. Sim. E agora, tchau. Chao. Agora está no praia, estou na praia com meus amigos e fizeram castelos de arena. E tivemos uma competição, mas nenhuma pessoa ganhou. E agora vou saltar daqui, daí. Estou no Lisboa e faz muito frio. Não vou entrar no oceano ou mar. Eu acho que faz nublado, se é uma palavra em português.
Não sei. Bom dia! Agora estamos no Sintra com meus amigos. Estão lá. E usei muito português em Portugal. Estou muito feliz ou contente porque eu falei muito português. Mas não posso falar muito bem e misturo com espanhol. Sintra é muito bonito, né? Como uma selva? Não sei as palavras.